Convidamos para o uso da palavra o senhor Mauro Guimarães Passos, presidente do Instituto Ideal. Bom, boa tarde a todos. Oh, já disseram que está faltando 3 minutos. Eu vou tirar o óculos, que aí não vou enxergar essas tuas placas. Bom, eu queria inicialmente agradecer o convite, né? Nós fazemos parte do Instituto Ideal, a gente fica em Florianópolis, é um instituto que tem uma abrangência latino-americana, e eu também venho do setor elétrico, e há 41 anos atrás trabalhava no antigo DENAI. E de tudo que eu ouvi, eu acho que muitas coisas ainda não mudaram até hoje, né? Então eu fui me envolver com inovação depois que me aposentei e criei esse instituto, porque realmente é muito conservador o setor e está perdendo o tempo, né? O bonde está passando e a eletricidade está ficando. Esse triângulo mostra mais ou menos o que é o instituto: a questão da informação, educação, a questão da legislação, energia limpa como negócio. Eu vou me ater mais à questão do conhecimento, que eu acho que é fundamental, e eu acho que foi o motivo, inclusive, pelo qual fomos convidados, né? Eu acho que é uma questão central. Aqui são algumas atividades que nós fizemos. Ali são os nossos diretores. Ecológicas é um assunto que eu vou me deter mais no final, é um concurso que nós fazemos e que mostra, inclusive, como há vontade de se fazer pesquisa. Talvez não haja uma aproximação do que está sendo feito com a academia, com as empresas, e eu acho que talvez esse seja um desafio, né, aproximar esses dois segmentos. Para vocês terem uma ideia, esse concurso que nós iniciamos com o projeto piloto em Florianópolis há 5 anos atrás, já está em 14 países hoje. E todos os trabalhos são de pós-graduação, e tanto o professor orientador como o aluno que faz são premiados, um prêmio de $50 mil. O resultado é um livro que nós publicamos aqui, Os Melhores Trabalhos. E para vocês terem uma ideia, no último ano, nós tivemos 39 trabalhos de pesquisa em pós-graduação brasileiros, apenas 2 estão nos livros, que foram selecionados. Os outros 8 são de fora. Mas o que eu me preocupo, que eu acho assim, um absurdo, é que nós temos 37 trabalhos de excelente qualidade parados no tempo. E ficamos aqui a tarde inteira discutindo o que fazer com pesquisa. Esse é um prêmio que nós ganhamos internacional, e o nome do projeto que gerou esse prêmio foram mais de 1000 trabalhos internacionais, de 100 e poucos países, se chama América do Sol. É um projeto que hoje também, junto com a OLAD, está sendo replicado em todos os países da América Latina. Ele vai desde a parte da formação, de avanço tecnológico, cartilha, inclusive a própria ANEEL nos apoia nas cartilhas. Nós temos um convênio também com a CCEE, que é a comercializadora de energia. Através desse convênio, a gente criou um selo solar. Mas tudo isso é conversa para mais de um dia, então eu vou ter que me aligerar aqui. Ali, por exemplo, foi o premiado desse ano, é um aluno da Unicamp. E o trabalho dele é na questão da eficiência energética. Posso deixar depois o livro para vocês darem uma olhada. E aqui embaixo é uma menina do Chile que também foi premiada na área de energia renovável. O concurso pega essas duas áreas, energia renovável e eficiência energética. Nós temos 14 avaliadores de trabalho, de todos os países que estão ali representados, de forma que a gente não tem nenhuma participação em comissão julgadora, e todos os trabalhos são publicados em inglês, espanhol e português. De forma que, com o tempo, a gente vai ter uma espécie de rede do conhecimento aqui na América Latina. Já se tem mais de 300 trabalhos hoje no nosso acervo. Tudo o que eu estou falando aqui também está disponível no nosso site. O concurso está na sua 6ª edição. Aqui já é um resumo, eu falei de forma resumida, mas dá uma ideia para vocês, né, da importância desse concurso. Hoje, com certeza, na América Latina, é o principal concurso em eficiência energética e renovável. É o principal.
E nós começamos inicialmente com um projeto piloto em Santa Catarina, depois fizemos um concurso a âmbito nacional, depois foi para os países do Mercosul, depois incorporamos Chile, Bolívia e Equador, e agora chegamos a 14 países. O Brasil precisa de pesquisa, né? Porque quando se fala em pesquisa, né, a gente vê números assim que impressionam, né? São dados internacionais, mas mostram assim a evolução nesses últimos 10 anos que se tem de pesquisa. Embora o Brasil seja um dos países, a primeira economia da América Latina e o país que mais investe em pesquisa, mesmo assim o resultado prático das nossas pesquisas está abaixo de países que investem bem menos, como Argentina, Chile e México. São dados publicados essa semana, casualmente. A eficiência energética, energia renovável e o futuro. Esses três eventos que eu cito aqui são de setembro para cá. O primeiro foi em Montevidéu, promovido pela LAD, que é a Associação Latino-Americana de Integração. O segundo foi em Santiago, é um evento da ONU que se chama Sea for All. Sea é energia sustentável, for é para todos. Sea for All, esse é o nome. Quem é da imprensa sabe que até que o nome ficou bem interessante. E, inclusive, aberto pela presidente Bachelet. E o último que eu me refiro foi agora também, no início desse mês, na OLAD, em São Salvador, em novembro. E em todos esses eventos, sem exceção, o que se falou foi eficiência energética e energia renovável. Do potencial que existe de energia renovável no planeta, 25% está na América Latina. 25%. Das pessoas que não têm acesso à energia no mundo, que no nosso caso aqui na América Latina são cerca de 30 milhões, todos eles dificilmente serão atendidos no futuro se não for por uma fonte renovável local. Por questões de distâncias remotas, que não caberia através do sistema de transmissão, do convencional, distribuição e transmissão de larga distância. Hoje tem projetos de pesquisa no deserto do Atacama, a própria presidente de Bachelet considera o deserto do Atacama como o laboratório solar do mundo, assim como está sendo o laboratório solar mundial da questão planetária. Então ali vai ser um grande campo e está aberto para todos que quiserem pesquisar, colocou esse espaço à disposição de todos. Aqui são dados, inclusive, da própria ANEEL, que eu peguei também recentemente, que, embora a gente olhe assim, mas só tem 260 unidades, mas há dois meses atrás eram cento e poucas. Dobrou. Dobrou em dois meses. Né? Então é uma coisa que nos faz, ao menos, refletir um pouco. Né? E a questão do próprio leilão de 31 de outubro também surpreendeu a todos. Ninguém imaginava que se fosse, né, o número de projetos chegar ao que se chegou e o número de propostas chegar ao que se chegou. Né? Então está criado hoje o mercado. Aquela dúvida que havia não existe mais. Agora a obrigação nossa é de criar mão de obra para esse novo setor. É um setor que chegou aí. Não vai se imaginar que vai vir gente da Alemanha consertar a placa solar na casa de alguém no Piauí. Isso não vai acontecer. Né? Inclusive nós já fizemos dentro do Instituto um mapa das empresas que podem ser instaladoras, e nós já chegamos a 374 empresas cadastradas. Então, se você entrar no nosso site e mora em Campo Grande, ali tem um simulador, você bota os dados da sua conta de luz, vai lhe dizer quantas placas você precisa instalar, em quanto tempo vai ter o retorno em função da tarifa que é praticada, e ainda lhe diz quais são as empresas próximas da sua casa que podem ser contactadas. Nós não compramos, não vendemos, não firmamos nada, mas a gente facilita para que a coisa aconteça. Aqui são dados também internacionais, são impressionantes, eu já ouvi isso aqui pela manhã. Né? A energia do futuro no mundo vai ser renovável. Hoje, o que está investindo na Ásia, em questão de offshore, aqui nós temos um litoral de 8 mil quilômetros, com água rasa, não é aquela água do Mar do Norte. E esses são os dados aí de investimento. Eu tenho que acelerar, para que eu queria, antes dela me mostrar a plaquinha, fazer uma provocação no bom sentido. Né?
Nós temos um considerável número de trabalhos de pesquisa que não estão tendo um destino que a gente imagina que deveriam ter. Né? Eu ouvi com muita atenção as observações que foram feitas sobre a questão de recursos de P&D, dos montantes, né? Mas eu acho assim, acho que a gente poderia conversar, já conversamos um pouco, mas poderíamos conversar um pouco mais sobre isso, né? Porque eu sinto assim uma falta enorme e uma pena de às vezes alguém ficar 2, 3 anos fazendo determinada pesquisa, e essa pesquisa, até fazendo também essa provocação à CNI, e essa pesquisa não chegar a um possível interessado. Será que alguém que estuda tanto tempo e tem um professor orientador não fez um trabalho que merecesse ser, no mínimo, olhado? Não estou afirmando, mas nós podemos estar deixando passar coisas que já nos colocariam numa outra condição em termos de pesquisa e desenvolvimento, que ainda não chegamos. E não é só por causa de falta de recurso. Os recursos existem. Muitas vezes é por uma certa acomodação, ou por um certo conservadorismo, ou por uma certa dificuldade de inovação. A gente mesmo não quer se inovar. A gente mesmo não quer conhecer o que a gente desconhece. A gente não quer aprender. Isso talvez seja, de tudo, o mais grave. Obrigado.